a Pró-Reitoria de Extensão e a Incubadora Social estão selecionando bolsistas para atuarem na extensão do programa Incubadora Social da UFSM. As inscrições serão feitas no dia 16 de setembro, das 8 da manhã ao meio-dia e das 2 da tarde às 5. Para saber mais informações, acesse o edital na página da UFSM. Ellen Barbiero, para a TV Campus.